Olá, moçada. Boa noite aí. Vou começar aqui o. Acho que é o jogo do momento aí, né? É o. Como é que é o nome? Genshin Impact. Nem sei falar isso, não, cara. Genshin Impact. É, pra quem estiver vendo depois aí, boa noite, boa tarde, bom dia aí, não sei, dependendo do horário. Quem estiver acompanhando agora, boa noite aí. Espero que o áudio esteja bom. Bora começar. So, what you're trying to say is that you fell here from another world? But when you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god? Hi. Outlanders, your journey ends here. Heavenly principles. The arrogation of mankind ends now. Cara, vou escolher a mulher aí, velho. É ele. Vou botar. Aparece aí. Vou botar Gertrudes. Ó, Gertrudes sacanagem, né? Gertrudes. Opa. Pô, Gertrudes é um nome feio pra caralho, né, velho? Vamos botar. Bota Luna. Não é mais bonitinho. Vamos lá, confirmar. Ether! Eita. Ele absorveu, cara. Just like that, the god took away my brother. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here. É. A animação inicial é muito boa. É.
Mas não sei, uma deusa aparecendo do nada. Sei lá, né? Mas How o começo many foi bom. years ago was it? I don't know. But I intend to find out. After I awoke, I was all alone. Right up until I met you 2 months ago. Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guy. Bem feito. We should head off. Let's get going. É um gráfico muito bom, né? Lembra muito Zelda mesmo, da Nintendo. Esquema de movimentação. L1 para esquivar. X pula. Ah, tem uma barra aqui que limita a esquiva. A linha ataca. Vou matar o geleco aqui. A espada voa nas costas dela. Opa. Então pula, esquiva. Isso aqui é um menu. Faz o quê? Inventário. O tutorial deve falar aí, né? Para rastrear. Deixa eu deixar aqui. Fazer forte. Tá. Deixa para cima, deve mudar o personagem. Deixou ele um apertado. Cara, eu li alguns reviews desse jogo aqui falando que tem que explorar bem, que tem uns negócios que tem que pegar. Nada, não. Bom, bichinho. Um calango aqui, pô. The path ends here. Guess we'll just have to climb. Calango. And depleted stamina takes time to recover. Okay, é, let's mesmo stick esquema to what we do planned. Zelda. We're off to a statue of the seven. Which oh, of the The Boys seven aí, are pô. You looking for exactly? Estátua do The Boys aí, da galera do The Boys. É. Pô. O que é pra fazer aqui, velho? Atrás tem o quê? Espada aqui dá pra destruir? Não, não. Ah.
É, começo de jogo sempre meio devagar, né? Opa, as maçãs aqui. As maçãs são os caju, véio. Parece um caju. Não é maçã não, é um caju. Se bater na nave, cai mais. Cai não. Caju. Estarou 300 de vida. Tá. Esse negócio brilhando aqui. Oh, wow. Paimon. Acho que tem nome de Digimon também. Opa, ali tem um baú, hein? Baús. Opa. E aí, lâmina, carne, pega tudo aí. Olha. Dá pra equipar. Ah, mas não faz a mesma coisa, né? A mesma arma. Tem 20. Ah. Uma coisa. Espera do personagem. Ah, tá. Artefatos. Artefato, o que que tá brilhando aí? Isso aqui. Ei, clica aqui e aí? Abre isso. Não dá pra ver o HP da. Que porra é o HUD? O que é aquele ali embaixo, velho? Acho que é a versão do negócio aí, né? Isso aqui faz. Uma medalha. O que eu fiz aqui? Cara, não sei o que eu tô fazendo essa porra não, velho. Aqui fica, continua vermelha essa bomba. Thank you.
That's a statue of the Seven. There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world. Among the Seven gods, this god controls the wind. Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but... Paimon will take you to the animal god's place first in there. Tá bom. As we all know, poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone there who knows about your brother. At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it. Matar o bicho. Não. O bicho não anda pra frente, não. Did you just feel the elements of the world? Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of animal. As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you. Uh-huh! It's because you're not from this world to begin with! If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the City of Freedom! Mondstadt is the city of wind because they worship the god of animal. So perhaps, because you got power from the god of animal, you can find some clues there. There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother. Let's move then! The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign. O começo de jogo sempre é meio devagar, né? Ah, tem que usar o habilidade elemental, né? A gente tá repetindo aqui. You're the Seven! Oh, Paimon's so jealous! Why doesn't Paimon get cool fighting powers? Ah,
nesse jogo, é sempre meio devagar. São até quatro personagens. O que que tem inimigo aqui? Resgata aí, pô. Resgata tudo aí. Resgata também. Acabou? Ah. Esses outros aqui, como é que faz? Isso aqui, ah, já resgatei já. Tá. Resgatei tudo. Isso aqui é o quê? Cada etapa do jogo que você vence vai tendo recompensa também. Isso é bom. De tela de aniversário. De 2 do 2. Já um ex-namorado aí. Ah, algo de bom que é meu aniversário. Então vamos botar uma coisa. Vamos botar aqui de hoje. 2 de outubro. Amanhã. Pronto. Posso dar um artefato aqui, velho. Tá aí, velho. Ah, tá. Tá bom. Fazendo aqui, velho. Cara, a pessoa falou que não pode usar. Tem um esquema que não pode usar, velho. Deixa pra usar no final. Não acho que não é nada disso aqui, não. Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Véio. Tá subindo o nível, é bom, né? Tem mais um ainda. Nível 15 já, não fiz nada. Acho que tô fazendo alguma merda aqui. Nada aqui.
Oi, o que eu vou fazer aqui? Bloqueado, pô. Tá pegando peixe com a mão, velho. Peguei um monte de peixe aqui com a mão. Vou pegar mais aqui. Como que é isso? Tá pegando esse peixe com a mão. Caju ali em cima. Caju. Conhecimento de combate. Quem é? Não, mas tô batendo. Conselho do andarilho. Ali já é o lugar já. Carne, vira carne. Vamos, caju. Cadê o bicho que tava aqui?
Pega fogo na fogueira. É boa, né? Conselho do Andarilho. Eu acho que esse item aí, tipo, só vou pra não usar. Vou pegar o pato. Não. Cara, lembra muito Zelda, muito mesmo, muito. Olha pra cá, ó, pra lá. Que esse conselho do andarilho que não pode usar, não tem que deixar pra usar no final. Eu acho. Opa, o que que vai pegar aqui? Dragão. Top. Bem feito. Don't be afraid. It's all right now. I'm back. Is he talking to a dragon? Who's there? Dragão vazou.
that was close. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks. Just what was that? It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon. Oh, what's that? There's some kind of shiny. Let's go. Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this. Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we... Maçãzinha. Hey, you! Stop right there! Mais um. May the Animo God protect you, stranger. For the knights, you don't look like citizens of Mondstadt. Well, we're not looking for trouble. That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me. And this mascot, what's the deal with it? I mean, we've only been traveling partners for 2 months, but we've already become the very best of friends. So to sum it up, you're... Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently. Best you get inside the city as soon as... It's not far from here. I'll escort you there. Oh, aren't you out here for some other reason? I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, I'm sorry. Probably not some... I give you my apologies. That sounded so... Do you have something against the type of language usage prescribed? Outrider Amber, report. Amber. Ah, rapaz, bom, hein? Bola de mira. So,
suspicious travelers. What are you doing in Mondstadt? She got separated from her brother during a really, really long journey. Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother. Oh, looking for your family? Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city. What exactly is it you need to finish doing first? It's simple. You'll understand in a bit. Bet you can't keep up with me. That's more like it. To the city recently. My task this time is to clear out their camp. Good job, Ace. Deixar eles indo embora. O arco é legal, mas demora demais.
Though, I've gotta say, you surprised me a little with thanks for the backup. How'd it feel? Now that you mention it, how is it the hilly... These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like... Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness. But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed, and the local market has... When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up, doing the best they can to defend the area. So these annoying creatures have been getting closer and closer... Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little... Come with me. A responsible knight must make sure to see you to... Keep up with me. Caraca, um abismo aqui. Passing by. What are you cooking? I'm the survival expert of the Adventurers Guild. Nice to meet you. Essa mulher que faz o quê? That's
more like it. What should I cook next? Oh, are you travelers from around here? No, we just happen to be past. I see. Welcome to. I'm Lynn, the survival expert of the adventure. Eat before you go. The first picnic? Oh, Pipe, my travel partner here is good at cooking as well. That's okay. You won't get a lot of chances like this to learn from a survival. There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try making a chicken. Ruffies. Is it done? Let me try. Now that's really tasty. I'm untold. With your culinary. Oh, I've got some raw ingredients in my bag. Can we really? That's okay. You should be able to find lots of ingredients. There's also a restaurant in Mondstadt known as Good Hunter that sells food and. Okay, thank you for the info. Hey! I'm the survival expert of the Adventurers Guild. Nice to meet you. Baúl em cima. Não era aqui? Vai ali, será? Bosta.
meter um pulo duplo aqui. Ó. Aí, dois. Tá. Ah, velho. Cara, vamos seguir o modo história normal aí, vamos ficar vasculhando demais. Ah, fala pra perguntar, pra conversar com os personagens. Os NPCs passam. Eles passam missões, passam. Missões paralelas, tem que falar com todo mundo. Cara, até agora eu não vi engajamento com o enredo não, assim, ah, o enredo é bom, velho, até agora não. Mas jogo gratuito, o gráfico é bom, esperar mais um pouco aí, né? Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom. Protection of the Knights of Havonius? Finally! No more having to camp outdoors. But the city folk don't look... Everyone's been put out of place by storm terror. But everything will turn out fine, as long as... Jean? Acting Grand Master of the Knights of Havonius. Jean. With Jean on our side, surely even the vicious storm terror will be no match for us.
Before I take... It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp. Hey! Why doesn't Pop... Because this reward is useless. But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy. Sticky honey... Sticky honey... Come with me. We'll head to the city's... Cara, eu queria pegar a armadura. Como é que salva essa bomba aqui? This used to be a... Except for the local tavern near the city wall of... Foi igual.
Como é que salva isso aqui?
the present I want to give you is... Wind glider. Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love you. I brought you here to give it to you, so you can... Oh, you're really excited about these winds? Well, that's because the wind is the heart and... Oh, it's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions. The sky. Huh? How are you staying afloat like this with just a wind glider? I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds. Now, concentrate. See yourself grasping the wind. Harness its energy. Who said that?
You've actually got the power to go up against the dragon. Are you a new ally? Or a new storm? Storm Terror is attacking Mondstadt itself! Traveler, you've come at the right time. Hold on, Amber. Are you... Oh, right. This is Kaya, our cap. These two are travelers from afar. From afar? Long story short... I see. Welcome to Mondstadt. Though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid. I understand the anguish of being I'm not really sure why you're looking for the Animo God, but everyone has their secrets, right? Relax. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now. Your fight to defend the acting... Salva essa bomba aqui, velho. Ah, rola um japonês. Vamos botar em japonês essa bomba. Thank you.
isso aí, 39. Eu acho que eu apertei pra sair do jogo aqui sem querer. Eu não sei se salvou, não sei se não salvou. Espero que tenha salvo. Deixa eu testar aqui pra ver se salvou. Ah, ele salva então. Beleza. Cara. Então já descobri como é que se faz pra sair. Só confirmar aqui. Ah, mas que eu tinha botado foi isso daí. Ah, então é isso que se faz. Tá pra sair. É o Options e o quadrado. Só vou parar por aqui. Espero que tenha ficado boa a transmissão. Amanhã eu volto. Falou pra vocês.